Agora temos outra coisa, mais terrível que a guerra, que tudo no mundo. Temos os bolcheviques. Deveríamos ter dito aos alemães o que querem. Precisam de pão, açúcar. Tomem, peguem, papem, engasguem-se. Mas nos ajudem para que nossos mujiques não se contagiem com a doença de Moscou. Mas agora nossos oficiais viraram frequentadores de cafés. Vá tirá-los de lá. Eles vão lutar com você. Eles, os calhordas, têm moeda estrangeira no bolso. Estão sentados em uma cafeteria na Creschatric e, junto com eles, toda essa corja do Estado Maior. Veja bem, é magnífico. Deram uma divisão ao Coronel Turbin. A mim. Voi, apresse-se, forme, marche. Lá vem petrura. Excelente, Senhor. Mas ontem dei uma olhada neles. E palavra de honra, meu coração apertou. Apertou porque, de cem cadetes, cento e vinte são estudantes. E seguram um fuzil como uma pá. E ontem, na Praça das Armas, nevava. A neblina ao longe, tive a impressão de ver, sabe, um caixão. Se tivéssemos podido prever. O senhor sabe quem é Petrura? É um mito. Uma neblina. Você olha pela janela, vê quem está lá. Lá está a nevasca. Umas sombras. Na Rússia, senhores. Só duas forças, os bolcheviques e nós. Ainda vamos nos encontrar. Não vamos deter Petrura. Ele ficará pouco tempo. Depois dele virão os bolcheviques. Daí eu vou, para o perigo mas vou. Porque quando encontrarmos com eles, ou nós os enterramos, ou mais provavelmente. Eles nos enterram. Bebo a esse encontro, senhores. Quem desejam um defender? Respondam quando o comandante pergunta. O é Excelente. Hoje, às três da manhã, o Etman, abandonando o exército à sua própria sorte, fugiu vestido de oficial alemão em um trem alemão para a Alemanha. Então, na hora em que for defender o Etman, ele não estará há muito tempo. Dirige-se feliz para Berlim. Mas isso não é tudo. Ao mesmo tempo que esse canalha partiu, outro fugiu na mesma direção. Sua Excelência, o comandante do exército, Príncipe Bielorukov. Portanto, meus amigos, não apenas não há quem defender, como não há nem quem nos comande pois o estado maior do príncipe deu no pé junto com ele então senhores em-nos aqui duzentos homens e lá está Petrúlia mas estou dizendo que ele não está lá mas aqui meus amigos a cavalaria dele está nos subúrbios da cidade tem um exército de 200 mil homens e nós temos nós mesmos dois ou três corpos de infantaria e três baterias. Entenderam? Sei que em Rostov a situação é a mesma que em Kiev. Lá, divisões sem munição, cadetes sem botas e oficiais sentados nos cafés vão obrigá-los a lutar contra o seu próprio povo e quando tiverem rachado suas cabeças. Vão fugir para o exterior? Ou são meus amigos. A mim, oficial militar, e carregaram de impeli-los à luta. Se houvesse por quê? E eu, oficial de carreira, Alexei Turbin, assumo com minha consciência e minha responsabilidade. Assumo e os advirto de tudo e por amor aos senhores mando-os para casa Terminei